Welcome to Wednesday Night Church. We're First New Hope. We are so excited about our revival week. And if you loved last night, Reverend Williams, man, I can tell you tonight you're going to be doubly blessed. I've got a friend and a partner of mine who served at the interim pastor where I got to know him at Shallow Baptist Church where I was associate minister. His name is Reverend Pastor Julian Dangerfield. Let me tell you, you know, my church knows I love to teach. This man is where I learned to teach from. He really helped me understand about getting and teaching from a monologue where you're teaching to a dialogue where people are teaching back to you. He's a great man of God. Let me tell you a little bit about Pastor Dangerfield. He comes to us with a bachelor's degree in business administration, where he completed that, and he also has a master's degree in leadership, evangelism, and mobilization from Columbia International University in my state, Columbia, South Carolina, that's where he picked up his degree. He also received his doctoral study from Virginia University, so he has just recently became Dr. Reverend Dangerfield. Following the vision that he has with Salome Ministry, which is his outreach and what he does all the time, Julian has successfully trained, equipped pastors, medical doctors, teachers, social workers, young people to travel across the world from Africa to Central and South America. He has really done a great job of spreading the gospel to the poor. He is one that has not looked just at himself internally, but mission is so important to Reverend Dangerfield. In the United States, he has organized the mission efforts of over 25 churches, ministries, and nonprofit organizations that has resulted in 48,000 people coming to Christ over the period of the last 5 years. His intense training and intense manual study of how he learns things, speaking foreign language, has caused him to be a powerful force for the Lord. Julian Dangerfield is a great man of God, but he's a good friend of mine. We broke bread together. We've loved each other together. We've cried together. And what I love about him is he's just a humble man. Thank God for Reverend Dr. Julian Dangerfield. After the selection, the next voice you hear will be none other than Pastor Julian Dangerfield. Hear ye him and be blessed. Amen.
ninth with a good friend of mine, Leif. É, aqui quem tá falando é o pastor Julian e eu tô aqui junto com um amigo meu, o Leif. He is a dear friend of mine, hailing from the great country of Brazil. Ele é um amigo meu do Brasil, mas eu moro aqui nos Estados Unidos. I thought it would be very interesting for you all to see what this would look like. Eu acho que seria muito importante vocês verem como que isso pareceria, como as que isso I'm vai acontecer. Going to preach this in a cross-cultural context. E conforme nós vamos estar pregando e ministrando e passando por contextos de localidades, né? Turn with me to Jeremiah chapter 29. Então eu quero que você abra sua Bíblia junto comigo, Jeremias 29. Chapter 29. Jeremias 29. I'm going to be reading verses 10 through 14. Então eu vou estar lendo dos versos 10 até o 14. 29. Verses 10 through 14. Capítulo 29, de 10 a 14. I'm in the New International Version. E a versão que eu tenho aqui é a nova versão internacional. It reads like this. E a leitura é dessa forma. This is what the Lord says. Assim diz o Senhor. When 70 years were completed for Babylon, certamente que passados 70 anos em Babilônia, I will come to you and fulfill my good promise. Atentarei para vós e cumprirei sobre vós a minha boa palavra, boa promessa. To bring you back to this place. Tornando-vos a trazer a este lugar. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Pois eu sei os planos que tenho para vós, diz o Senhor. Plans to prosper you and not to harm you. Planos de paz e não de mal. Plans to give you hope and a future. Planos para te dar uma esperança e um futuro. Then you will call on me and come and pray to me. Então me invocareis e ireis and e orareis I will a mim. Listen to you. E eu os ouvirei. You will seek me and find me when you seek me with all of your heart. Buscar-me-eis e me achareis quando me buscardes de todo o vosso coração. I will be found by you, declares the Lord. Serei achado de vós, diz o Senhor. And will bring you back from captivity. E farei voltar os vossos cativos. I will gather you from all the nations. Congregar-vos-ei de todas as nações. And places where I have banished you, declares the Lord. E de todos os lugares para onde vos lancei. I will bring you back to the place from which I carried you into exile. Diz o Senhor, tornarei a trazer-vos ao lugar de onde vos transportei. Again for emphasis, verses 12 and 13. Para enfatizar ainda mais o verso 12 e 13. Then you will call on me and come and pray to me. Então me invocareis e ireis e orareis a mim. And I will listen to you. E eu os ouvirei. You will seek me and find me. Buscar-me-eis e me achareis. When you seek me with all of your heart. Quando me buscardes de todo o vosso coração. With the Lord's help today. Com a ajuda de Deus hoje. I want to preach from the subject. Eu quero estar pregando. Prayer beyond the plan. Em a oração além do plano. Prayer beyond the plan. Oração que vai além do plano. Let us briefly pray. Vamos orar rapidamente. God, we honor you for this moment. Senhor, te honramos por esse we momento. Thank you for your presence. Te agradecemos pela tua presença. Thank you for your power. Te agradecemos pelo seu poder. And we thank you for this preaching moment. E oramos por esse momento de pregação. Speak to your people. Fala com o teu povo. Use your servant's voice. Usa a voz dos teus servos. May we be one in you. Que possamos estar ligados em ti. And advancing your calls throughout the earth. E avançar o propósito do Senhor sobre toda a terra. In Jesus name. Oramos em nome de Jesus. Amen. Amém. Prayer beyond the plan. Então a oração que vai além do plano. To Pastor Steve Reed and First New Hope Baptist Church. Para o pastor Steve Reed e da Primeira Igreja Batista. I greet you in the name of Jesus. Nova Esperança, eu quero deixar as boas-vindas para vocês. When the Lord opens up the door. Quando o Senhor abre a porta. We will meet in person. A gente vai estar se encontrando pessoalmente. But for now, we will meet through technology. Mas agora a gente vai estar chegando através da tecnologia. Prayer beyond the plan. A oração que vai além do plano. Perhaps we can agree today. Talvez a gente possa concordar hoje. That God has never called the world to go to church. Que Deus nunca chamou the world, right? Yes. O mundo para ir para a igreja. He's called the church to go to the world. Mas ele chamou a igreja para ir ao mundo. Perhaps we can agree today. Talvez a gente possa concordar nisso that hoje. That there is a difference between going to church. Que tem uma diferença de você ir para a igreja. And having church. E ter igreja. Now I think that God is teaching us.
us. Eu acredito que Deus está nos ensinando. That you need to learn how to have church at home. Que você tem que aprender a como ter igreja em casa. Without having to be in a physical space. Sem você estar fisicamente num espaço. But I also want you to know. Mas eu também quero que você saiba. That the instruction of God. Que a instrução de Deus. Is for us to gather as one body. É para que nós possamos agregar como um corpo somente. Even if we have to use technology. Até mesmo se for necessário usar tecnologia. Now, in the interest of time, mas por causa do tempo, let me get into this message. Eu quero entrar nessa mensagem. Now, verses 1 through 14, dos versos 1 até o 14, of Jeremiah 29, de Jeremias 29, is a very fascinating part of Scripture. É uma parte fascinante da Escritura. You see, in these verses, nestes versos, Israel is abducted and taken into exile. Você vê que Israel foi levado para o exílio. By a king named Nebuchadnezzar. Por um rei que se chamava Nabucodonosor. Now, what is a fascinating point in all of this? E qual que é o ponto mais fascinante em relação a tudo isso? Is that Jeremiah writes a letter to the exiles. É que Jeremias então ele faz uma carta para todos aqueles que estão exilados. But Jeremiah is not the real author. Mas Jeremias não é o autor. We know that in verse 4 of chapter 29. A gente sabe no verso 4 do capítulo 29. The New King James Version says. A versão Nova Internacional diz. Thus saith the Lord of hosts. Assim diz o Senhor dos exércitos. The God of Israel. O Deus de Israel. Unto all that are carried away captives. E todos os que foram transportados. Whom I have caused to be carried away. Que eu fiz com que fossem carregados de Jerusalém para a Babilônia. So this letter was written by Jeremiah, então essa carta foi escrita por Jeremias. But the author of the letter is God himself. Mas o autor da carta é o próprio Deus. Now notice the title that God gives himself. Agora eu quero que você veja o título que Deus dá para ele mesmo. He calls himself the Lord of hosts. Ele chama ele do Senhor dos Exércitos. That is a unique name for God. É um nome único para Deus. Himself the Lord of hosts. Ele se chama do Senhor dos Exércitos. Many of you will remember Psalm 24. Muitos podem se lembrar do Salmos 24. Well, David the psalmist wrote. Aonde o salmista escreveu. To the people of God. Para o povo de Deus. Lift up your heads, O ye gates. Levanta as suas a sua cabeça, ó portais eternos. Lifted up, you everlasting doors. Verso 7, levantai, ó portas, vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas. And the King of Glory shall come in. E entrará o Rei da Glória. My God, David must have understood. Meu Deus, Davi entendeu uma coisa. That life has a way. Que a vida tem uma forma. Of knocking humanity down. Que pode fazer com que a humanidade se dobre. So that they were humbled. Para que eles sejam humilhados. But David says to that group. Mas Davi falou com aquele grupo. Lift up your heads. Levante as suas cabeças. Oh, ye gates, ó portais eternos. And be ye lifted up, you everlasting doors, e sejam levantados os portais eternos. King of Glory shall come in. Para que o Rei da Glória then possa entrar. Ask a rhetorical question. Aí ele pergunta uma who pergunta. Is the King of Glory? Quem é o Rei da Glória? And he answers his own question. E ele responde a sua própria pergunta. The Lord of hosts. O Senhor dos Exércitos. He is the King of Glory. Ele é o Rei da Glória. The Lord of hosts. O Senhor poderoso. He is the commander of the armies of God. Ele é aquele que está comandando os exércitos. The Lord of hosts. O Senhor dos exércitos. He is the warrior element of God. Ele é aquele que é o guerreiro. He is the King of Glory. Ele é o Rei da Glória. So in Jeremiah 29. Então quando a gente vai para Jeremias 29. God describes himself. Deus descreve a ele mesmo. As being the Lord of hosts. Como sendo o Senhor dos exércitos. The Lord of hosts. O Senhor dos exércitos. The warring element of God. Que luta em and Deus. He describes himself. E ele descreve a ele mesmo. And he describes himself. E ele descreve a si mesmo. As being the God of Israel. Como o Senhor de Israel. Now in the way of context. Agora pro contexto pra gente ter aqui. Nebuchadnezzar was the king of Babylon. Nabucodonosor era o rei da Babilônia. And he abducted people from Israel. E ele
trouxe essas pessoas que eram de Israel, over Jerusalem, de todo Jerusalém, and put them in exile in Babylon. E colocou eles em exílio na Babilônia. They were in Babylon for 70 years. Eles estavam na Babilônia então por 70 anos. According to Jeremiah's prophecy. De acordo com a profecia de Jeremias. They were going to be in exile. Eles estavam então no exílio for 70 years. Por 70 anos. Now this idea of being in exile. Agora essa ideia de estar aprisionado no exílio. Is the state or the period of being forced into an absence from your homeland. Então é o estado ou o período de você ser forçado de estar absente, de você não estar presente do seu próprio país. A forced absence. Era, eles foram forçados a sair. To be exiled is to be abducted and carried away from your homeland. Eles foram carregados, tirados da sua própria terra. Perhaps we can agree today. Talvez a gente possa concordar that in hoje many cases, que em muitos casos, an exile experience is divinely provoked. A gente pode então entender que o exílio, a experiência do exílio, ela é provocada de uma forma divina. In other words, em outras palavras, our actions can cause us. As nossas ações podem provocar. To forfeit the very thing that God gave us. Elas podem fazer com que a gente venha prejudicar o plano que Have Deus tem para nós. Have you ever lost something that God gave Você já perdeu algo que Deus te Have deu? You ever forfeited what God gave Você you? Já colocou em risco aquilo que Deus te deu? I want you to know today. Eu quero que você saiba hoje. That they were forced away from the things that God had formerly given them. Que eles foram forçados a sair daquilo que Deus havia lhes dado previamente. But we should also agree today. Mas a gente deve entrar em concordância numa coisa. That the same hand that forces us away. Que a mesma mão que nos força para sair. Has a way of drawing us back ela home. Tem uma forma de nos trazer de volta para casa. It is God's hand. É a mão de Deus. A protection who is holding us. A proteção que está sobre nós, que está nos segurando. God's hand is holding our possessions today. A mão de Deus está segurando as nossas possessões God's hand hoje. Is holding back the enemy. Está segurando o inimigo. From stealing, killing and destroying. Para que ele não roube, não mate, não destrua. It's God's hand that's protecting us. É a mão de Deus que nos protege. Keeping us. Que nos livra. Helping us. Que nos ajuda. Developing us. Que nos desenvolve. It's God's hand. É a mão de Deus. That is shielding us. Que está nos protegendo while he is shaping us. Enquanto ele está nos formando. Into becoming what we should be. Para que a gente possa se tornar naquilo que ele quer. In the way of our text today. E na forma desse texto de hoje. The prophet dictates the word of God. O profeta então declara a palavra and de Deus. With great courage tells Israel the truth. E com muita coragem ele diz para Israel. We need a prophetic message that is from God. Nós precisamos de uma palavra profética que seja de and if it's Deus. From God, we know it to be true. E se a gente sabe que é uma palavra que vem de Deus, é a verdade. I'm going to leave you with three quick points and get out of your way. Eu quero deixar com vocês três pontos e a gente poder continuar. The first thing I see in the story today. A primeira coisa que eu quero falar na história hoje. Point number one is I see a problem. Ponto número um é o problema. Somebody say a problem. Pode dizer o problema aí? I see a problem. Eu vejo um problema. It's right here in verse 10. Está aqui no verso 10. This is what the Lord said. Isso é o que o Senhor diz. When 70 years are completed for Babylon. Quando 70 anos estiverem completados para a Babilônia. 70 years of exile. 70 anos de exílio. That is a problem. Esse é o problema. Why 70 years? Por que 70 anos? They were removed. Eles foram removidos. Because of their rebellion and idolatry. Por causa da sua rebelião e idolatria. They rebelled against God. Eles se rebelaram contra Deus. Now, most rebellious deeds. Mas a maioria dos fatos que tem a ver com rebelião. Begin with one act of disobedience. Começa com um ato de desobediência. One act of disobedience. Um ato de desobediência. You see, disobedience has consequences. A desobediência ela tem consequências. Disobedience has consequences. A desobediência tem consequências. I have learned in my walk with God. Eu tenho aprendido na minha caminhada com Deus. That you can never recover through sacrifice. Que você nunca vai conseguir recuperar através do sacrifício. That which you forfeit through disobedience. Aquilo que você colocou em risco por causa da desobediência. Bishop Greer says it this way. O bispo Greer, ele fala dessa forma. You can pick your sin, but you can't pick your consequences. Você pode até escolher que tipo de pecado você vai pecar, mas você não pode escolher o tipo de consequência que você vai ter. All sin has consequences. Todo
Todo pecado tem consequência. Disobedience has consequences. Desobediência tem consequência. Number two, disobedience creates separation. A desobediência então cria uma separação. They were exiled for 70 years. Eles foram exilados por 70 anos. They were exiled for 70 years. Eles foram exilados por 70 anos. They had no access to the temple. Eles não tinham acesso ao templo. No access to genuine worship in the temple. Eles não tinham acesso a um louvor genuíno no templo. No inner court or outer court. Nem no lugar santo e nem no lugar santíssimo. No access to the holy of holies. Eles não tinham acesso ao santo dos santos. No access to the ark of the covenant. A arca da aliança. Eles Because não tinham acesso. Disobedience creates separation. Porque o pecado causa separação, a desobediência. But disobedience also creates doubt. Mas a desobediência também produz dúvida. When we disobey God, quando desobedecemos a we Deus, begin to rightly think that we deserve punishment. A gente começa a pensar que a gente merece a punição de Deus. We rightly think that we deserve punishment. A gente começa a pensar que não, agora eu tenho que passar por isso. And we begin to doubt. E a gente começa a duvidar. Because disobedience produces doubt. Porque a desobediência produz dúvida. We doubt our friends. Duvidamos dos amigos. We doubt our family. Duvidamos da família. We doubt ourselves. Duvidamos de nós mesmos. And we begin to doubt God. E duvidamos de Deus também. But the text shows us. Mas o texto nos mostra. That God identifies the problem. Que Deus identifica o problema. But point number two. Mas o ponto número dois. He confronts the problem with the plan. Ele confronta o problema com um plano. I said he confronts the problem with the plan. Eu disse que ele confronta o problema com um plano. I want to say to someone today. Eu quero dizer para alguém hoje. That God has a plan for every one of your problems. Que Deus tem um plano para cada um dos seus problemas. You have no problems. Você não tem problema. That God doesn't have a plan Deus for. Não tenha um plano para isso. So glad. E eu estou grato disso. That we know a God. Que nós conhecemos um Deus. Who will look past all of our faults. Que ele vai passar por cima de todas as nossas falhas. E vai ver a nossa necessidade. Point number two is the plan. Ponto número 2 é o plano. It's right here in verse 11. Está aqui no verso 11. For I know the plans I have for pois you. Eu sei os planos que tenho para vós. Declares the Lord. Declara o Senhor. Plans to planos de paz and not to harm e não de mal plans to give you hope para in te future. Dar uma esperança e um futuro. God has a plan for your problems. Deus tem um plano para o seu problema. Somebody said that while you're trying to figure it out, enquanto você está tentando descobrir isso, he's already worked it out. Ele já resolveu, já God solucionou. Has a plan. Deus tem um plano. Of course, God was writing to the nation of Israel. Claro que Deus estava escrevendo então para a nação de Israel. And they were in captivity in Babylon. Eles estavam em cativeiro na Babilônia. God is reminding them. Deus está lembrando a eles. In spite of their pain and their suffering. Que a despeito do seu sofrimento e do seu problema. On his mind. E que eles estão na sua mente. That's good news for someone today. Isso é boas novas para alguém hoje. That you are on the mind of God. Que você está na mente de Deus. In spite of circumstances, a despeito do que está acontecendo, situations that confront as situações à sua you volta, are on the mind of God. Você está na mente de Deus. You may be asking today, talvez você esteja perguntando hoje, how does God know my problems? Como que Deus sabe o problema que eu tenho? God knows us individually. Deus conhece a cada um de nós individualmente. The Bible declares, a Bíblia declara that he knows the numbers of hairs ele on conhece your até head. Os cabelos, o número de cabelos da sua cabeça. He knows what your situation ele is. Sabe qual é a sua situação. Not only does God know us individually, ele não somente nos conhece individualmente, but God knows us intimately. Mas ele nos conhece intimamente. He knows our DNA makeup. Ele conhece a forma que o nosso DNA foi formado. He not only knows what you're gonna do, ele não sabe só o que você vai fazer, but he knows why you will do it. Mas ele sabe por que você vai fazer. Not only does God know us intimately, ele não só nos conhece intimamente, but he knows us infinitely. Mas ele conhece infinitamente. The Bible says, a Bíblia diz that he understands our thoughts afar off. Ele conhece os nossos pensamentos à distância. He also knows us instantly. Ele nos conhece imediatamente. Every moment in our lives. Cada momento das nossas every vidas. Every situation in our lives. Cada situação das God nossas knows vidas. Every instant Deus in our conhece lives. A cada instante das I've nossas come vidas. By to say então eu quero dizer isso that hoje. The text reveals a problem, que o texto revela um problema. But it also shows us a plan, mas Deus também nos dá um plano. Which brings me to my final point, que me traz até o meu último ponto agora. The final point is prayer. E o último ponto é esse, oração. Someone would say that in order for the plan to work, alguém pode até dizer que em ordem para que o plano funcione, we must pray. Nós precisamos orar. It's right here in verse 12. Está aqui no verso 12. Then you will call on me. Porque aí me invocareis. And come and
and pray to me. E ireis e orareis a mim. And I will listen to you. E eu vos ouvirei. God knew that 70 years would be a problem. Deus sabia que os 70 anos seria um problema. But a 70 year problem. Mas um problema de 70 has anos. Has a way of producing prayer. Tem uma forma de produzir We oração. Put a lot of emphasis on the plan. A gente coloca muita ênfase no plano. But in order for the plan to be executed. Mas em ordem para que o plano funcione. It has to be seasoned with prayer. Tem que ser temperado com oração. The plan will be executed. O plano vai ser executado. By us praying. Através da nossa oração. God knows that when he begins to tell us the plan. Deus sabe que quando ele nos disser o plano. That we should begin to pray. Que nós devemos orar. May I say to someone today. Será que eu posso falar isso para alguém hoje? That sometimes in life. Que às vezes na vida. We call on the Lord and pray. A gente chama, clama ao Senhor em oração. And God will answer us. E Deus vai nos responder. When we pray with the whole of our heart. Quando a gente ora de todo o nosso coração. Verse 14 says this. Verso 14 diz assim. I will be found by you. Eu serei encontrado por vós. And I will bring you back from captivity. E eu vos trarei de volta do cativeiro. I will gather you from all the nations. Eu vos trarei de todas as nações. And all of the places where I have banished you. E todos os lugares por onde vocês foram esparramados. Beloved, this is not the first time. Não é a primeira vez. That somebody prayed. Que alguém orou. And God gave a plan. E Deus deu um plano. Moses prayed for Israel. Moisés orou por Israel. Joshua prayed and the sun stood still. Josué orou e o sol parou. Abraham prayed for God's mercy on Sodom. Abraão orou para que Deus tivesse misericórdia de Sodoma. Samson prayed that God would remember him. Sansão orou para que Deus se lembrasse dele. Samuel prayed for David. Samuel orou por Davi. But David prayed for a clean heart. Mas Davi orou por um coração They limpo. Prayed because God had a plan. Eles oraram porque Deus tem um plano. Solomon prayed for wisdom. Salomão orou por sabedoria. Hezekiah prayed for deliverance. Ezequiel orou por libertação. Daniel prayed for the people. Daniel orou pelo povo. Elijah prayed for rain. Elias orou por chuva. They prayed and God brought a plan. Deus, eles oraram e Deus manifestou Nehemiah um plano. Nehemiah prayed for success. Neemias orou por sucesso. Prayer teaches us. A oração nos ensina. How to trust God beyond como the tragedy. Confiar em Deus a despeito da tragédia. Prayer causes the plan. A oração faz com que o plano to trump our problems. Possa passar por cima do problema. Prayer causes the plan. A oração faz com que o plano to trump our problem. Passe por cima do problema. I said prayer. Eu disse que a oração causes the plan. Faz com que o plano to trump our problem. Passe por cima do problema. Prayer can block the problem. A oração pode bloquear o and problema. Even make the plan unnecessary. E fazer com que o plano seja até desnecessário. See, we serve a prayer answering God. Nós servimos a um Deus que ouve a oração. It is true that Abraham prayed. É verdade que Abraão orou. Samuel, David and Solomon prayed. Samuel, Sansão e Davi oraram. But there was another who came and prayed. Mas tem um outro que veio the e orou. The Bible tells us. A Bíblia nos diz. That this great one that I'm talking about. Esse grande que veio que eu estou he falando. He was greater than Abraham, Isaac and Jacob. Ele era maior do que Abraão, Isaac e Jacó. He prayed in a garden called Gethsemane. Ele orou num jardim chamado Getsemane. He prayed in a garden. Ele orou no jardim. Because he was confronted with a problem. Porque ele tinha um problema. Now many of us pray when we're confronted with a problem. Muitos de nós oramos quando a gente tem um problema. And that is the right response. E essa é a resposta Because correta. Because God wants to induce prayer in all of our lives. Porque Deus quer que a gente possa ser levado à oração em todas This as nossas great vidas. Man prayed in the garden. Este grande homem orou no jardim. He went to pray to address a problem. Ele orou para poder direcionar um the problema. The problem would be the cross. O problema era a cruz. The pain and the degradation. A dor e a degradação. The shame and the despair. A vergonha e o desespero. Associated with the cross. Associados com a cruz. That was the problem. Esse era o problema. But God had a plan. Mas Deus tinha um plano. That was much greater than the problem. Que era muito maior do que o problema. The plan was not for 70 years. O problema não era para 70 anos. But the plan was for 3 days. Mas o problema era para 3 dias. Hallelujah to the Lamb of God. Aleluia ao Cordeiro de Deus. God's plan. O plano de Deus. Was for a resurrection. Para a ressurreição. It was in the garden of Gethsemane. Foi no Getsemane, no jardim de Getsemane. That prayer helped him get through the problem. E a oração ajudou ele a passar pelo problema. So that God's plan could come
come to pass. Para que o plano de Deus pudesse ser efetuado. I'm standing here today. Eu estou aqui hoje para declarar. Because God had a plan. Que Deus tinha um plano. That was greater than a problem. Que era maior do que o problema. I'm standing here today. Eu estou aqui hoje. Because God had a plan. Porque Deus tem um plano. That was greater than a problem. Que é maior do que o problema. Jesus suffered, bled and died. Jesus sofreu, sangrou e morreu. But death couldn't hold him. Mas a morte não segurou. Because God had a plan. Porque Deus tem um plano. That was greater than the problem. Que é maior do que o problema. The plan of God. O plano de Deus. Would cause Jesus. Vai fazer com que Jesus. To demonstrate power. Demonstrasse poder. Over death. Sobre a morte. So that death couldn't keep him. Para que a morte não o segurasse. And on the third day morning. E no terceiro dia pela manhã. The plan. O plano. Was greater than the problem. Foi maior do que o problema. Hallelujah. Hallelujah. So Jesus' prayer. Então a oração de Jesus. In the garden. No jardim. Was greater. Era maior. And it went beyond. E foi além. The problem he had. O problema que ele tinha. Jesus had a prayer. Jesus orou. That would enact. The plan of God. Que demonstrou o plano de Deus. Prayer beyond the plan. A oração que vai além. Friend, I want to leave you with this idea. Eu quero deixar você com essa ideia. That whatever problem you're confronted with today. Que seja o problema que você estiver confrontando hoje. God has a plan. Deus tem um plano. I said God has a plan. Eu disse que Deus tem um plano. And the plan of God. E o plano de Deus. Has to be seasoned with our prayer. Tem que ser temperado com a nossa oração. It is the power of prayer. É o poder da oração. That causes the plan of God. Que faz com que o plano de Deus. Come into fruition. In our lives. Vai fluir na nossa vida. And it is in that moment. E é nesse momento. That God will put. Que Deus vai fazer. Super in front of natural. Que vai colocar o super na frente do natural. Talking to you today. E eu tô falando para você hoje. About prayer beyond the plan. A oração que vai além do plano. The Lord bless you. Que o Senhor te abençoe. It's time for us to look at our stewardship. It's time for us to look at our hearts as God has blessed us to give back a portion of what he has already given to us. And here at First New Hope, we would ask that if you're visiting online and you don't have a local church, please give to our church. If you have a church of your own, we would ask you give to that church. You can give here at First New Hope by just going on Facebook and going to our account, www.firstnewhopebaptist.com. You'll be able to find our website. You click the menu, go to the give button, and it will be easy. It'll take you right through it where you'll be able to put in your amount, take it to the cash register, and it will pull out, and you will get a receipt that will allow you to see your donation that you gave to the church, your offering. If you want to mail it, you can as well. You can mail it to First New Hope Baptist Church, Post Office Box 356, Spotsylvania, Virginia, 22553. We will take it and we will record it and we will make sure that at the end of the year, if you've given over a certain amount, which we will, as our members know, we will give you a receipt so you can file that as well for your taxes. And so giving is part of God's plan. He says, give and it will be given to you. Pressed down, shaken together, and running over. But you got to first give. So then you can give in return. So it's the principle of God's word. But stewardship is what he expects from us. Be blessed in Jesus' name. Amen.